Olá, eu sou Gabi Paina e no Namu Explica de hoje você vai conhecer sobre o equipamento que virou uma verdadeira febre nos últimos anos. A balança de bioimpedância, muito utilizado por nutricionistas, endocrinologistas e profissionais de educação física, a balança fornece informações precisas sobre diversos indicadores corporais de uma pessoa, como peso, quantidade de gordura e de massa magra presente no organismo, também nível de água corporal, entre outros detalhes importantes. Com essas informações, o profissional pode prescrever dietas e atividades físicas de maneira mais assertiva, o que aumenta as chances do paciente alcançar seus objetivos. Mas será que a balança de bioimpedância é confiável? Posso ter uma em casa? Se você também compartilha dessas mesmas dúvidas, não perca a oportunidade de assistir esse vídeo até o final. E caso queira se manter bem informado sobre saúde e bem-estar, sustentabilidade e vários outros assuntos importantes para o seu dia a dia, se inscreva no canal da Namu e clique no sininho para receber notificações cada vez que postarmos um vídeo novo. Afinal, o que é balança de bioimpedância? Ela é uma balança parecida com a que temos em casa, só que equipada com tecnologias capazes de analisar e oferecer informações precisas sobre diversos indicadores corporais de uma pessoa, como peso, percentual de gordura, taxa metabólica basal, gordura visceral, entre outras. O aparelho é equipado com placas metálicas que, ao serem acionadas, conduzem uma corrente elétrica pelo corpo e, através das diferenças na condução dessa corrente pelos tecidos do organismo, consegue identificar e avaliar esses e outros parâmetros. No mercado existem vários tipos e modelos de balanças de bioimpedância, divididas entre modelos domésticos e profissionais. Os modelos profissionais são mais robustos e podem custar entre R$ 1.800 a R$ 5.000 reais. Mas também é possível obter uma medição confiável com modelos domésticos. Eles são portáteis e podem ser adquiridos por valores entre R$ 150 a R$ 500, dependendo da tecnologia do equipamento. Algumas balanças possuem carregamento via USB, cadastro ilimitado de usuários, conectividade via Wi-Fi com aplicativos de saúde e bem-estar e capacidade para medir cerca de 15 índices corporais diferentes. Para quem a balança de bioimpedância é recomendada? O equipamento é indicado para quem precisa de um acompanhamento mais aprofundado acerca do próprio peso, como atletas e pacientes de clínicas de nutrição e endocrinologia. Mas também pode ser útil para aqueles que desejam ter mais controle sobre o próprio peso e saber se estão tendo bons resultados com a dieta ou com a prática de atividades físicas. Mas como interpretar os resultados da balança? Esse realmente é um grande desafio, pois no caso de percentual de gordura e de massa magra, é preciso conhecer os valores de referência de acordo com a idade, altura e sexo da pessoa. Além disso, vale dizer que os valores podem mudar um pouco conforme a marca da balança. Por isso, o indicado é contar com a orientação de um nutricionista, médico nutrólogo ou treinador físico, para ter uma interpretação de resultados mais próximas da sua realidade. Você comprou uma balança de bioimpedância, mas não sabe como utilizar o equipamento corretamente ou interpretar seus valores? Não fique chateado, seu investimento não foi em vão. Baixe o Super App Namu e em seu celular consulte um nutricionista ou personal trainer ao vivo e tire todas as dúvidas com eles. E aproveite a facilidade do atendimento personalizado para cuidar da rotina alimentar, da saúde física e mental de forma prática e assertiva. E tudo online, para que você possa praticar quando e onde quiser. Baixe o Super App Namu e experimente uma verdadeira transformação de vida com apenas alguns cliques na tela do seu celular. Tenho certeza que não vai se arrepender. Nos vemos lá. Até breve!